tem muita gente que está bem na frente da gente no campeonato, ganhou vários jogos assim, né? Eu não quero eticamente citar nenhum clube, mas é só nós olharmos. O Botafogo é uma equipe que vem jogando com padrão há muito tempo, criando mais oportunidades que o adversário, tendo mais posse de bola que os adversários, chegando mais à linha de fundo que o adversário. Infelizmente, por contingências desportivas, a gente, às vezes, não conseguiu ganhar do Cruzeiro, da Ponte Preta, do Náutico, do Grêmio, do Fluminense e, mais recentemente, do Vasco. Jogos que nós perdemos e que nós poderíamos tranquilamente ter vencido. É só pegar a estatística, rever os jogos.